Reverse engineering! The other manufacturers ain't so bad. Oh, I should steal some of this tech. Oh, I should steal some of this tech. The other manufacturers ain't so bad. Chisel jaws!
look bad. The other manufacturers ain't so bad. Reverse engineering. Hyperion forever. Acabou, você que era doce, amor.
ó. Caralho, velho. Você lembra desse então? Incentivization. Ah, come on, don't be like that. You can have some swell loot. Locally made, too. Not that cheap imported crap. Loot? Yeah, sure, works for me. Yeah. Shut your fish hole, you stupid cat! Time to fight for our amusement, Vault Hunter! Twiddle me to choose a game mode. Different prizes for different modes. Just like down at the truck conveyor where they totally rip you off with brick games. Yeah, my son, you too. Nossa, ele passou. Essa é que você tá, né? Tem aquela ali de baixo, tá, ó. Do lado. Só. Você veio ou não? Você tava longe, né? Não, ainda tem. Essa aí, a minha que é roxa. Medo de gelo. This meow started. Back up! Give me back up! If the world just got 25% more handsome. Meu Deus, mano. Oh,
Hunter. Bala, amor, você pega esse trem aqui, ó. Aí vem, pegar. Pegar o outro aqui. É a última outra. Morreu. Thank you.
get your winnings, meow. Eu vou pegar esse aqui, já que você gostou da sua, pode? Fica com a rara. This'll be good. Reverse engineering. Essa massa ali já tá perfeita. Você lembra como é que ela era? Olha lá, agora deu um direitinho. Olha aí. O que aconteceu com o Jack? Pega a sniper lá, 12 aqui, quando você quiser. 12, olha lá, devem dar 12. Quero um. Vou pegar essa aqui. Can come back anytime you meow to have another go. Thanks for the awesome birthday. Meow. Let's get dangerous. Essa aqui é finita. Como já fez, organizar. Não. O que, amor? Você tava colocando de dar a vida, amor. Vai ser. Isso. É que demora isso aqui. Vou tá... Que é a cor? Olha pra mim. Some of this tech.
pistola de um tiro, amor. Ela é rara, né? Quê? Tem um chefão aqui. Ah, não, tá doido. A gente quer não. Tem que levar a viagem quando quiser. A gente vai lá pra missão. A gente fez a do. Que falou do que a gente. A DLC. Mentira, já. Mentira. É igual sniper. Nossa. Tem que ter mais dentro do sniper. Esqueceu de tomar. Hello, Sanctuary. Guess who's back from hunting bullets on other planets? You miss us? And I'm the nerd? Now, what's the deal here, you guys? First, Lilith is like, hunt the vault on Epta. And then she's like, don't kill the other vault hunters. Bring back the one chick you found. War is coming. Ooh, you brought back a new vault hunting buddy? I no, you don't. Aurelia is the meanest. What's all this about Athena, some guardian, and war? I'm Athena. I was relating to present company the story of how Jack rose to power. Welcome to the Holodome, a holographic projector dimension. My name is H010-TV, but you can call me Holotrap, and I will be your digestructible guide through the simulation. 24. That means follow me. Ela vai ter que começar a voltar lá para a tela inicial e fazer. Athena, tell it again. I've already told it twice. I'm not. Please, Death Trap really wants to hear it. We are his ancestors, you know. All right. We had just gotten to the Helios space station to find it under attack. Wait, is this gonna be a long story? Yeah, just give us the bluffs notes. The what? You know, the short, important parts of obnoxious novels you read in school. Yeah, the parts where you shot people, killed stuff. And made robots. Yeah. And blew up Jack's favorite toy. Vai ter que sair e entrar de novo. Esse 30 leva 35 obras. Vai na missão. Tá level 24, não dá. Você vai ter que fazer. Recomeçar de novo e entrar aqui. Acredita? Hã? Just keep não, shooting, não. Fools! Foi um novo jogo de. Peraí, você vai jogar personagem. Essa moda não existe, essa normal. E agora? Para de gravar.